galera do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Então hoje a gente vai gravar um vídeo passando esse parkour. Mas já tô passando, Mari, já tô passando, Mari, já tô passando. E vocês sabem que estou junto aqui. Somos pró, né? Só que não. Já comecei morrendo também. Somos pró, não. Nós somos nada pró, nós somos muito pró. Mas somos dois juntos. Minecraft a gente constrói umas casas bem topzera. Umas de terra, né? Algumas, e daí? Algumas de madeira e nunca de pedra. De pedra. Sim, a gente já construiu um mundo meu com uma casa pedra, madeira. Só que a gente nunca consegue construir uma bem bonitona. Bem bonitona só no criativo, né? Não, no sobrevivente dá. Mas tem que tentar procurar os itens. E tem como procurar todos os itens só no sobrevivente. Queria morar no castelo. Deixa a gente fazer um castelo minúsculo. Verdade, aqueles lá das vilas, assim, onde sobe, é pequitinho, né? Uhum. Tipo aquelas casinhas lá. Mas aquelas casas são bonitas? As casas das vilas de Minecraft? É, porque daí é difícil fazer uma casa igual daquelas de lá. Lá eles colocam o telhado igual da vida real, né? Eu não sei fazer muito bem. Oi, gente, olha só bem. A gente tá fazendo um vídeo de parkour e não tem nada a ver com o que a gente tá fazendo, né? Ah, e aproveita e deixa seu like nos dois vídeos. Se inscreva no canal nos dois vídeos. E deixa o sininho de notificações nos dois vídeos. Ative, na verdade. É, ative. Eu quis deixar. Daí deixa pra trás. No, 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 não deixa pra trás. No. Vamos lá, a gente vai passar. Vamos lá, a gente vai passar. Vamos lá, a gente vai passar. Mas é por pouco que você tá na minha frente, minha filha. Você ganhou porque eu tava lá atrás. Perdedor é você, mentira. De você, eu encostei em você e pulou automático. Deu um pulo automático. Ah, agora fiz isso com a menina. Nossa, você já tá aí? O cara fica me empurrando, fica voltando e me empurrando. Eu já passei rapidamente, sabe por quê? Por quê? Porque eu não morri nem uma vez, praticamente. Vocês viram aquela cara? Você morreu no início. E que cara feia a minha. Eu tô me irritando de algum jeito. Ai, eu morri. Porque eu fiquei uma hora ali de um pé morto. Ai, ai, tô morrida. Tô morida. Nova palavra da Mari. Feita pela... Ai, eu peguei checkpoint, né? Nossa, eu peguei checkpoint só com a cabecinha, Mari. Ô, Mari, eu morri. A minha cabecinha foi pra cima do checkpoint. Eu consegui sobreviver ali. Ela ia ir pro checkpoint. Absolutamente nada. Não! Eu tô renascendo no circuito depois. Nossa, que bom! Nossa, que bom! Eu adoro fininho. Só que tem alguns que já são demais, né? Aqui também já. Até que não morri nenhuma vez. Todo mundo viu aqui na câmera da tela, né? Aqui, ó. Eu sou essa cabecinha aqui, ó. Você tá passando, não tá me esperando? Estou fazendo o que você disse. Ah, então. Isso não é competição. Ai, ai. Ele pensou. Mãe. Vamos com a besta. Uma vez. Eu tô indo o rápido possível. Morri. Mas não dá muito finote isso. Pra mim, fazer bem rápido. Nem morri. Tá.
porque você já tá acostumado com esse parkour. Tô muito. Tá muito, já tá lá na minha frente. Eu só vi uma bola colorida morrendo. Mas eu não sou colorido. Assim, azul. Morreu. E o que eu faço pra você? Não, é injusto aqui no você vídeo. Você tá gravando, né? Eu tô falando com a minha galera e você não tá falando com ninguém. Não, tô falando com você. Ai, vamos lá, já volto. Então, galerinha, eu tô morrendo aqui no parkour. Eu já passei esse note. Tô morrendo em outro parkour. Não adianta passar um, que agora eu vou morrer só nesse. Nossa, mas esse daí é o mais fácil, meu filho. As coisas eu tentei fazer, tá? Logo vem. Tá, vamos lá. Tem que vai vir, vai. Não adianta, não. Com a ajuda da menina eu consegui passar. Eu subi na cabeça dela. Aqui é a escada sumideira. É o nome que eu dei pra ela. Porque olha aqui, ó. Ela vai sumindo atrás. Vamos ir na escada sumideira. Ai, não me deixa pra trás. Eu caí por causa que você me deixou pra trás. Na escada sumideira. É o nome que eu dei pra ela, porque ela some. Galerinha. Será que nós estamos chegando no noob? Eu acho que não. Tô indo lá, nega. Tchau. Vamos lá. Aqui. Morri também. Tchau, Maria. Vamos lá. Tchau, Maria. Tchau. Tchau, Yuri. Tchau. Tchau, Cal. O André nunca falou assim. Ele tá suspeito. E você acha, viu? Mas o Mário tá gravando. No meu. Oi, André. Ai, eu não consigo passar esse parkour, tá complicado. Olha o tipo disso, olha o tipo disso. É por conta de não ter equilíbrio no jogo. Não é por conta disso nada. Eu já tô até praticamente em cima da tua cabeça. Não encostar na parede, então porque... Olha pra cá, Yuri. Você me dá atrás? Você já subiu essas bolas aqui coloridas? Obviamente. Sim, não tá vendo eu aqui, meu filho. Nossa, essa parte aqui é um pouco difícil. Nós estamos chegando no noob. No noob de blusa vermelha. Eu amo essa parte. Satisfatoriamente satisfatória. Eu morro até nesse parkour aí. Eu tô morrendo tudo, eu sou um noob mesmo. O meu irmão gigante, eu tô chegando até ele. Que bom que eu vou chegar até meu irmão. Passei. Olha aqui, Mark. E eu vou roubar aqui. Roubei. Nossa, você não tá me esperando, né? Deixa eu lá pegar a chave ponte, que eu acho que eu não peguei. Eu bem rápido, que eu tô com raiva de você. Não é esse? Eu passei tudo sem morrer essa parede aí. Eu passei. Pensa que eu passei tudo só morrendo? Realmente que não, eu tava te esperando até agora, pessoal. Nesse você morreu e eu não morri. Amém, passei um que você não. Que você morreu. Amém, mas diga graças a Deus que você não vai morrer nessa nem nas outras. Vamos lá, Mari. Vamos. Já tá pegando meu costume, né? Parece que sim, meu vídeo já foi de 9, não sei quantos minutos. 9? O meu também já deu 9 minutos. Você pegou o meu costume, turi, morri de novo. Eu também morri nessa. Eu morri uma vez. Nossa, parece que eu tô morrendo mais porque você chegou e você me deu azar. Nossa, nem encostei na corza aqui. Na corza? Na corza. Você ia falar na corda e falou coisa, né? Não, aí faz pra falar coisa.
Andrei falou corza. Uma corza. Droga. Um corvo. Gente, eu vou quando morrer. Você volta quando morrer. Mentira. Volta então pro vídeo agora que você morreu. Droga. Eu morri o outro, Pedro, não esse daí. Meu, gente, eu comecei muito tempo. Eu não vou trapacear nesse daqui. Chamou o Sam? A gente tá chegando no final, não. Não, não estamos nem perto do final. Vai, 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 quê? Vai, vai, vai cair no chão, nem que seja agora, nem depois, nem depois. Nem agora. Pegou meu costume, porque eu não morri nessa daí. Ele tá limpando o vidro do celular dele com o dedo. Não, é mentira dela. Tá, só pisa no roxo. O roxo da sorte, eu disse, só pisando os roxos. É, pois é, não gosto de roda mesmo. Ai, ai. Rosa feio. Ela foi lá e me desobedeceu pisando no rosa? Não! Você falou depois que tinha pisado no rosa. Aham, uhum, sei. Eu só vi você morrendo ali. Eu morri. Toma. Vai ver como é sofrer. Nossa, mas você ainda tá aí. Eu achei que você já tava aqui no meu. Eu achei que você já tava aqui no meu. Eu já estou com você. Yu, agora quem morreu é você, porque. Você também. Mas essa cor aqui é de sorte, porque é a cor da minha blusa aqui no jogo. Não é de sorte, não. A de sorte é roxo. Esse negócio aqui, tipo, lá não adianta. Pronto, eu passei esse daí. Eu acho que é o segundo vídeo que eu gravo passando um parkour inteiro, né? Eu tento pular, mas não pula. Faz bem assim, ó. Eu tô mudando de assunto pro vídeo. Pois é, você tá mudando de assunto, seu vídeo é seu vídeo. Se você quiser passar sozinha sem mim, pode passar. Não! Que eu vou passar sem você. Não, mas não faz isso comigo. Se eu decepcionar você, eu não tô nem aí, tá bom? Mas... E se você morrer? Daí eu morri. Daí você não tá nem ali, né? Nem ali. Ah, já sei quais são. São. Daí. Quase que você ia pra aquele, né? Pois é. Você não iria. Eu pisei no errado. Por querer. Porque aqui, ó, primeiro é roxo, agora é rosa que tem que desviar. Agora é roxo que tem que desviar. Agora é rosa que tem que desviar. Agora é roxo. Ah, mas você não vai mais me esperar? Não. Nossa, isso serve pra ter uma amiga. O André, a gente já tá no meio do parkour, sim. Foi o André. Foi o André, mano. Desculpa a galerinha aí pela... Mas você não vai me esperar? Aqui. Ah, você não vai me esperar mais. Você tá lá na frente. Morri. Agora eu tô aqui. Nossa, eu tô lá na frente, lá no canto. Ai, quando... Eu tô dentro de uma bola. Porque eu morri e renasci. Porque eu morri. Tem que pisar nessa bola, na outra gema. Na casca do ovo. A gema e a casca do gema e a casca do ovo. A gema da casca do ovo. A gema e a casca do ovo. Não, não dá que passar essa das bolas. Eu peguei meu costume de novo.
Mãe, deixa eu te dar. Eu quero ficar para. Eu quero que você fique para mim passar. Eu também morri. Meu Deus, olha meus braços. Quantos minutos seu já deu? Quantos minutos seu vídeo já deu? 38. O meu tá, já deu 15. É que você começou a gravar um pouquinho antes de mim, eu acho. Não, é porque você travou. É porque você travou quando a Ana chegou e o meu continuou gravando. Você tava morrendo nesse daqui? Não, eu só morri agora. Não, é a segunda vez que você morre nesse. Não, eu morri agora. Agora é que você. Olha essa coisa aqui, deixa eu ver o que ele é. Ele some? Ah, mano, espera, bicho. Você passava os parkour sem... Eu não passava todos, eu esperei naquele... Você tentou passar... Não, se eu morrer... Se eu morrer, eu te espero, se eu não morrer. Mari, o meu irmão gêmeo, o meu irmão gêmeo. É, fica só um número aqui. Põe na câmera de uma pessoa que todo mundo só me vê na câmera de 40 mil pessoas. Daí vai logo, Mari. Passa, que eu já tô aqui esperando pra mim chegar até meu irmão gêmeo. Quantos minutos seu vídeo já deu? 15. Quando eu paro, tá aí o mais pra você. 16 minutos, meu Deus. Vem! Vem agora! Só que faltava você morrer nesse! Socorro! Quer ver que você morre? Não, mentira. A gente não vai morrer mais. Porque eu falei, até eu morri agora. Eu não morri. Você morreu, sim. Não morri, no da árvore você morreu. Não, não morri. Então por que você disse... Ai! É porque eu caí da árvore, mas... Eu não consigo pular mais. Calma, agora tá vendo o morro da hora. Você não tá me esperando, né? Não, eu já subi até na cabeça. Mentirosa. Você tá tentando passar, eu também vou tentar passar quando eu estiver na sua frente. Aqui. Ah, não, você tava tentando voltar. É difícil demais. Vem, Mari. Você me empurrou. Eu não tinha noção que ia ter aquele coisinho azulzinho. Cheguei até o coisa vermelha, peguei o checkpoint. Ai, gente, já cheguei até aqui, já estou pulando e caí. Vou ter que subir de novo. Porque eu não peguei o checkpoint. Ô, Yuri, você tem que me esperar, você sabe disso, eu te esperei. Eu tô tentando dar o zoom pra ver onde você tá. Aonde que dá o zoom? Eu não consegui pular daquela vez. Eu morri! Karma, meu filho. Meu vídeo tá 19 minutos. E o seu? 18. Nossa, o seu sempre tá um minuto antes. Ah, você já tá aí. Vem. Por quê? Eu tô perto? Tá super perto. Eu tava aí te esperando nesse checkpoint vermelho. Ai, gente, eu não gosto muito do amarelo. Nossa, agora que você tá morrendo. Caramba, vou ter que começar lá do vermelho. E ainda morri no vermelho. Você morreu no amarelo? Você pegou o checkpoint do amarelo? Não, só peguei o vermelho.
amarelo. Por quê? Eu não posso morrer nesse amarelo. Senão vai ser complicado pra ele. Eu não morri no vermelho. Só uma vez. Agora eu fui pro amarelo. Vermelho checkpoint. No nosso canal, Mari e Yuri Get Explorione. Lá a gente posta jogos e também na vida real. Vai, Mari, vem, vem, vem. Na propaganda do nosso outro canal. Caramba, eu morri nessa, graças. Ui, eu quase morri no amarelo. Nossa, o ruim é que esse amarelo é muito fraco ou muito forte, que daí não dá de ver por causa do sol, né? Por causa do sol do jogo. Nossa, esse daqui a gente morria toda uma hora quando a gente era pequeno. Morri. Não, quando eu tinha 5 anos. Pra quem não sabe, eu tenho uns fetos. Você tem 10, vai fazer 10. Nossa, que novidade. Eu vou fazer 8, tia. Nossa, 11 anos, não 12. Mari! Cadê você, Mari? Estou aqui, meu filho. Vem atrás de você. Olha que chain, Mari. Olha que chain. Não me empurra, pelo amor de Deus. Que? Eu tava na sua frente. Todo mundo viu que eu que tava na tua frente. Então vamos mostrar pro pessoal. Depois no vídeo eu vou mostrar que eu tava na sua frente. Então tá bom. Gente, deixa aí nos comentários se vocês acham que eu estava na frente dele. No meu vídeo vocês colocam bem assim, ó. Yuri tava na frente de Mari. E no vídeo dela vocês colocam Mari tava na frente dele. Mas se eles verem, não pode ser o contrário. Tem que ser o que eles quiserem, não o que a gente mandar eles colocarem. Não, assim, ó. Mas é porque pra mim você tava. Eu tava na sua frente. Pra eles, sempre assim. Você tá lá na minha frente, eu tô no vermelho. Você não vai me esperar? Eu tô te esperando, meu filho. Olha minha cara. Oi, eu quase morri. Ai, não, que sem graça. Olha, eu fiquei em cima de você, daí não deixei você pular, e daí eu pulei por cima das coisas. Eu fiquei em cima dessa cabeça. Você disse que gosta desse? Eu sei, mas eu não gostei do tipo que você fez. Agora, Yuri, vai pra frente. Por quê? Eu que tava na frente. Eu que fez? Eu tenho na frente ou não? Eu que fez? Eu saio ou não? Ainda bem que você saiu, né? Que quis, eu acho, né? Não, porque eu morri. Daqui a pouco eu acabo o vídeo, tá bom, gente? Nossa, a gente não tá nem na metade do parkour e você já quer acabar. Sim, porque o vídeo já foi de uns 900 minutos. Quantos que deu o seu vídeo? Já tá no 23, o seu? 23. O meu tá 24. Nossa, dele tá um pouquinho mais, né? Só um ponto a mais. Um minuto a mais, né? É, um minutinho. Bom, esse daqui é bem fácil, só que a gente morre toda hora. Não sei por quê. Qual é o sentido disso? Sabe qual que é o sentido disso? É porque a gente é ruim. Estava travando assim. Baixa. Eu baixei, viu? Olha o finote mais finotizado do funote. Ai, era isso que eu mais gosto. O
Finote, mais finotizote do Finote. Eu vou ter que fazer mais um canal de Mari e Yuri. Por quê? Meu celular novo. E aí, galerinha, vai ter um novo canal. Mas vai ser do mesmo tipo, né? Mari e Yuri. Vamos perder todos os nossos inscritos. Ah, mas a gente tem outros no nosso próprio canal. Mas a gente... Esse vai ser o nosso próprio canal. Ah, sei lá o que eu tô falando. Eu tava bom até agora, até que eu morri. Vou ter que começar lá do início esse Finote. Eu odeio esse Finote aí, sabia? Eu amo. Eu não amo porque eu não gosto. Porque daí a gente começa lá do começo. Tudo que a gente já passou. Olha, gente. Falta isso aí, ó. Muito pouco pra mim. Eu ai, não, não, não. Não, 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 não. Eu me lembro, antes era mais forte por aqui pra cá. Mas eu acho que esse mapa aqui atualizou, porque não é tudo os mesmos. Eu acho que... Não era tudo o Delice, né? Uhum. Ai, eu vou passar esse depois, é muito legal. Ai, eu amo esse aqui, ó. Tipo, esse aqui, ó, gente, que tem esses negócios. Tinha uma metade roxa, né, Mari? Aham, uhum, tinha uma metade rosa forte. É, mais ou menos roxa. Mas não era tudo o Delice, tudo da mesma cor. Tudo... Tudo da mesma cor. Vamos lá. Vamos lá. Falta só aquilo dali pra me passar. Se eu morrer agora, você diz sacanagem. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ele tá aqui, agora eu já vou poder passar o meu parkour. Todos os parkours dela pra... E deu mesmo. Minha cabeça foi bem na hora que eu morri no finalzinho, todo mundo branco e ela passou no negócio. Igual aconteceu comigo. Roubando! Você viu? O que que foi isso? O que que foi isso? Eu sobrevivi! Do nada assim apareceu um cabeçudo lá. Eu achei que eu ia morrer. Eu pensei que você estaria aqui. Você apareceu praticamente na minha frente. Eu disse roubando. Daí fui lá. Ai, gente. Essa gente aqui é família maluca. Ah, tá difícil, Mari. Me espera, eu tô no sofá ainda. Não, o meu canal não vai ser Mari e Yuri. Sabe como vai ser daí o próximo? Eu vou dar um spoiler pra vocês. Vai ser um spoiler, não. Vou falar logo o nome do meu novo canal. O nosso novo canal vai se chamar assim, ó. Os Primos Malucos. Os Primos Malucos. Pode ser assim? Yuri. É. O nosso canal só de nós dois não é público. A Andy pode aparecer, pode, mas só ela. É, não é público, não aparece tanta gente no nosso canal, só aparece nós e algumas pessoas. Se a gente quiser, a gente mancha a cara das pessoas quando as pessoas não querem aparecer. Aí a gente ou mostra. Senão a gente nem mostra, né? É, a gente nem mostra. Então não é tão público, não vai ser público igual a gente não deixou público quando a gente tinha nosso canal Mari e Yuri. Então... A gente tinha não, a gente ainda tem. É, a gente ainda tem. Aqui eu vou ganhar um celular novo. E daí eu vou ter que fazer tudo de novo. Vai ter que ser bem difícil. Mari, você não tá me esperando. Mas eu vou fazer o nosso canal de nós dois mesmo. Ele já vai ter o próprio dele. Eu não vou ter o meu próprio. Porque eu quis decidir isso. E vai ser assim. E se você fazer assim, ó? Eles vão vender o seu celular e vão comprar o outro. Mano, onde é que você tá? Eu estou andando. Tá subindo umas bolas? Não. Mano, olha onde é que eu tô ainda. Gente, olha onde ele tá. Calma, não sei se vai aparecer, mas... Calma, vou voltar aqui de novo. Você tá lá na minha frente. Obviamente, né? Vou ter que voltar aqui de novo. Por quê, hein? Por causa de você, né? Nossa, você tá... Você ficava passando sem dar noção pro tempo, né? Eu tava falando com o pessoal também. Quantos minutos deu o seu vídeo? 28, né? 28. Como tu sabe? É porque o meu tá 29.
perto. Você vai aparecer lá na frente. Oh, não. Ai, meu braço ali. Ai. Você apareceu aí como? É porque eu peguei. Eu morri no final desse daí. Eu entendi, eu tinha pegado o checkpoint de lá. Daí morri aqui, daí apareceu aqui. Não entendi. Eu não vou tentar voltar pra pegar checkpoint de antes, não, porque eu tô com medo agora. É melhor mesmo. Ai, tá impossível. Agora o seu tá de 30. Divide o meu 29. É. Tô pegando jeito, né, galera? Pronto. Não, morri, gente. Vou ter que acabar o vídeo. A bateria tá bem fraca. Deixa eu ver. Um beijão pra vocês. E até o próximo vídeo. Valeu. O seu vídeo tinha dado 30 bem agora, né? Uhum. Deixa eu ver se vai dar pra mandar. Nossa, galerinha. Agora é suspense, já voltamos. Então, se for a mão, que... Não. Então, galerinha, eu vou ter que continuar o parkour inteiro sozinho. Porque eu tenho que passar o parkour inteiro gravando pra vocês. Que? Não era pra pisar aqui? Onde é que é pra pisar? Nossa, galerinha. Deixa eu alisar meu cabelo primeiro. Olha o tipo disso. Que estranho. Agora eu vi que eu vou morrer. Pera. Eu tô pisando errado? Não, tá certo. Olha isso, galerinha. Que estranho. Já volto quando passar o parkour inteiro. Parkour inteiro, não. E sim como passar esse parkour. Esse parkour, não. Como passar esse desafio. Galerinha, nem consegui, né? Agora passar esse parkour inteiro. Complicado pra caramba. Pera. Será que aquela técnica... Que técnica de roubar? E será que não dá? Não era esse. Eu acho que é o azul. Acho que é o azul. Acho que é o azul. Era. O azul de novo. Não era o azul. Acho que agora é o verde. Sei lá, eu acho que é o vermelho. Vou tentar no vermelho. Vamos lá. Então agora é um amarelo, será? Era azul, vermelho ou amarelo? Acho que tá certo. Eu vou ver se já veio água. Desculpa, galerinha. O que faltou água? Amarelo. É o verde. É o verde. É o verde. É o verde. Azul, azul. Vermelho. Verde. Pronto, passei, galerinha. Não é invisível essa parte aqui. Pera. A escada sumideira, a escada sumideira. Tô na escada sumideira, a escada sumideira. Olha a escada sumideira, eu tô correndo dela, das sumideiras. Escada sumideira, olha a escada sumideira. Vamos. Passa. Tá. Passa. Você chegou até aí? Sim. É quase que eu caio fora da ah, sei lá, da... Tá com o nome? Sei lá. Da prateleira? O que é prateleira? O que? Um negócio dessa coisa ali, ó.
aqui, aqui, aqui. Quantas coisas eu já tô mandando ali? O vídeo já deu 35 minutos, vai ser de muito mais. Já volto. Vamos lá. Não pode encostar nesse amarelo. Quase, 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 quase. Ui. Pera. Agora só pode pisar no amarelo, eu acho. Ou não? Acho que não, ou sim. Não sei. Vamos. Mana, não tá vendo aqui, ó, não. Meu. Ah, seu celular eu peguei? Ontem de noite pra assistir. Já volto. Então, galerinha. Eu morri. Mamãe. Eu não morri. Eu morri por quê? Tava tudo, eu morri do nada. Vamos. Aqui, aqui, aqui. Mais umas escadinhas. Essas escadinhas não são muito legais. Escadas são essas. Ah, não. Eu achei que era de boas essa fase. Mas não, não é de boas, não. Olha esse outro noob. Pera, o final ainda tá demorando. Vai demorar um século pra mim passar tudo. Eu quase morri, galerinha. Deu 38 já o meu vídeo. Não. Vamos lá, então. Não era por aqui, né? Ah, não, não. Era por aqui, sim. Quase que eu morro. Da checkpoint. Nossa, muito parkour. Não sei se vai dar mesmo de gravar tudo. Olha, ainda tem tudo lá em cima. Vamos. Eu morri, galerinha, mas como? Passando. Eu vou passando. Vai seguindo atrás, né? Ah, não. Não pode pegar no vermelho forte. Mas como é que eu vou saber? Olha que escondido. Ui. Que escondido. Não pode ver. Fica aqui. Pera. Ah, não. Achei que nos levava que nem uma esteira pra frente, mas não. Não leva nem pra trás. Precisa ter velocidade nessa parte aqui. Porque olha a demora que vai dar. Nossa. Olha ali. Ai, eu ainda tô morrendo. Vamos. Como assim eu morri, galerinha? Estou.
ser roubado. Vai demorar muito pra piorar, então rouba e eu morro. Vamos. Eu nem consegui virar, pelo menos, né? Porque se eu morrer agora, sacanagem. Olha, os parkour estão ficando enormes. Estão ficando enormes as coisas. E eu volto lá do início, vai ficar muito ruim.